Olá pessoas, tudo bem com vocês? Seguinte, eu tô aqui com o Cajon, esse instrumento percussivo que eu comecei a tocar alguns dias atrás. Para quem não sabe, eu sou baterista, então para sair da bateria pro Cajon foi um pulo. Foi realmente uma questão de optar por sons diferentes. E depois de um tempo eu percebi que esse Cajon não estava com um som legal. Eu comecei a olhar direitinho, ele estava com alguns problemas e eu decidi resolver esses problemas. E aí pensei, por que não compartilhar a solução com outras pessoas? Bom, seguinte, o som dele estava muito estralado, estava sobrando muita esteira e também a madeira estava ficando folgada em relação ao resto da estrutura, a tampa no caso. Então eu comecei a perceber que os parafusos estavam folgando e a madeira estava batendo só o tampo e não estava ressonando na caixa. E aí eu decidi fazer algumas mudanças, implementar algumas mudanças. Mas antes disso vou passar um trechinho de um vídeo que eu gravei dele antes das mudanças que eu implementei para você ter ideia de como estava antes e como ficou depois. Bom, eu espero que através de um mic da câmera tenha sido possível vocês perceberem como é que estava o som e depois fazer uma comparação. Bom, nesse momento vai passar umas imagens aí mostrando de um vídeo acelerado do todo o processo que eu fiz de tirar todo o parafuso da tampa e depois aplicar o fio de cola. A cola que eu usei é essa cola branca que eu compro, você pode comprar também em armazéns de construção, né? Essas colas brancas que vêm em tubão. Eu apliquei a cola sem dó, tá? Sem mesquinharia, coloquei bastante cola para sobrar mesmo, coloquei a tampa de volta, apliquei os parafusos no lugar, parafusos novos, passei para uma medida um pouquinho maior para ele entrar com um pouco mais de pressão e aí fechei, limpei as sobras da cola e deixei secar de um dia para outro. Bom, e o resultado foi que eu senti um som muito mais encorpado. Agora eu sinto que quando se bate na tampa, toda a caixa ressoa. Inclusive ele ganhou um peso maior, sabe? E para a esteira, eu simplesmente, quando eu vi que a esteira ela não tem ajuste, eu simplesmente decidi colocar uma fita isolante aqui no meio, né? Por trás você acessa aqui pelo furo que tem atrás e colei uma fita para segurar a esteira. E aí agora o som está muito mais de madeira, tá? Não está saindo tanta esteira. E no meio tá bem grave, cara, tá ressonando legal. Então eu gostei do som. Agora eu vou deixar um trecho do vídeo que eu gravei, do mesmo jeito que eu gravei antes. Eu espero que dê pra você ter uma noção aí de como ficou o som dele. Bom galera, é isso, eu espero que vocês tenham curtido essa ideia, tenham curtido essa dica aí. Se você estava receoso em fazer isso com o seu, olha, eu recomendo. Para mim ficou legal o som, ficou muito bacana, o Cajon ficou mais vivo, né? Ganhou profundidade no som, então eu recomendo fazer. Claro que o som do Cajon vai depender da qualidade dele. Esse Cajon aqui não tem lá grandes qualidades, não é feito de madeira nobre, mas dá para tirar um som legal com ele. Eu acho que melhorou bastante fazendo essas mudanças. Espero que vocês tenham gostado, galera, e qualquer dúvida ou sugestão deixe seu comentário. É isso aí, até a próxima.